do YouTube. Aqui é MyRibin01 de volta com um... É só pra mostrar pra vocês o que eu comprei na Re-App aqui. Eu comprei dois Transformers. Opa, não mostre. Do novo desenho do Transformers, o Transformers Prime, né? Já tenho três Transformers Prime e agora vou ter mais dois. Então, aqui só pra mostrar pra vocês, né, que foi na Happy. O primeiro deles foi esse cara aqui, Deluxe Class Wheeljack. Ele vem com duas espadas, bem legal. Legal, depois eu mostro mais a embalagem quando fizer a revisão. E também eu comprei esse cara aqui, o Deluxe Class Soundwave. Muito legal também. Transformers Prime, Robots in the Skies. Então eu comprei um Autobot e um Decepticon, como você pode ver. Eu vou fazer um unboxing desses dois. E esse vídeo foi só um bem rápido pra mostrar pra vocês o que eu comprei. Então agora eu vou fazer a... Eu vou abrir, né? Eu vou fazer um unboxing desse cara aqui. E depois o review. Então muito obrigado por assistirem e até a próxima. Paz!